gente discutir em seminário estratégias quanto à prevenção, a repressão e o controle da criminalidade dentro dos campos, buscando o intercâmbio entre as outras instituições, experiências dentro de todas as universidades, faz com que a gente fortaleça as nossas estratégias. Nós temos vários estados aqui presentes, não todos, mas 90% dos estados estão presentes aqui. Para te ter uma ideia, aqui tem, vamos pegar aqui Pará e Rio Grande do Sul, dois extremos, mas o Brasil todo está representado aqui hoje dentro de Juiz de Fora. 22º seminário, 22 anos religiosamente, todos os anos a gente se reúne num seminário. E sempre em universidade diferente, local diferente, né? É importante porque a gente busca novos conhecimentos, novas ideias, a gente conhece a realidade de outras universidades, podendo assim levar para nós esses ganhos, né? Esses crescimentos. Vem de um grande projeto do Ministério do Planejamento que visa a atenção à saúde do trabalhador público federal, do servidor público federal. Então, onde entra dentro do contexto de segurança do campus? Os vigilantes, os servidores da área de segurança da universidade são servidores públicos federais. E esse trabalho de acompanhamento e de atenção a esses servidores reflete diretamente na qualidade de vida, na qualidade do trabalho de prestado, na diminuição do adoecimento desses servidores. Esses servidores, adoecendo menos, com melhor condição de trabalho, com melhor condição geral, eles com certeza trabalharão melhor. Trabalhando melhor, automaticamente a qualidade da segurança na universidade também melhora. Nós temos hoje acampado vários temas, saúde do trabalhador, que essa palestra está encerrando agora. Nós teremos uma palestra também com o pró-reitor adjunto de recursos humanos, o Sebastião Girardi, que vai expor para a gente o plano de qualificação da universidade e capacitação de servidores na área de segurança. O vigilante tem que estar qualificado para fazer inserção no meio acadêmico, é uma parte diferente de uma sociedade, né? Você lida com um aluno muito jovem, né? E o público realmente é diferente. Então, nós temos que ter essa compreensão na abordagem, no conhecimento de como fazer a abordagem, nas relações com o próprio estudante em si, com as pessoas que trabalham na universidade. Não é só uma função ostensiva, não, preventiva. Também de orientar as pessoas no trânsito, na conduta aqui dentro da instituição, na segurança de materiais e equipamentos. Porque nós trabalhamos num ambiente acadêmico, nós trabalhamos com pessoas que estão ainda em formação, então a nossa segurança também tem que ser pedagógica. A importância para a universidade em participar desse evento é porque ela está no contexto das instituições públicas de ensino superior. Então a segurança da UFJF, ela não pode ficar hora nenhuma fora dessas discussões.